aí pessoal, beleza? Aqui é o Piltra, mais um episódio da série de Minecraft Mods. Hoje o mod é bem explosivo e bem bacana. Vocês devem estar se perguntando, por que tem uma TNT do meu lado? Porque tem tudo a ver com o mod de hoje. O nome dele é Explocraft Mod. Ele deixa tudo que explode, TNT, Creeper, Ghast, tudo que explode com um aspecto mais realista, mais agradável e bem divertido, pessoal. Basicamente eu vou aqui mostrar para vocês com a TNT. Mas por favor, espero que meu PC não trave. Vamos lá, olha só. Vamos ver a TNT explodindo. E percebam que bacana. Bum! Olha só, de começo vocês viram os foguinhos que fazem. E essa fumaça incrível e muito divertida. O legal também é que o mod adiciona esta camada acinzentada, o que faz com que algum mob, quando passe por cima, ele morra, porque é algo que esteja queimando ainda, né? É a cinza. E também, em volta, quando a TNT atinge, começa a pegar fogo e os blocos atingidos pulam. Aqui eles não estão pulando, mas um ou dois sempre pulam. Eles ficam como se fossem animados. E uma coisa legal é que quando algum mob passa por cima dessa camada, ele morre. Como exemplo aqui, eu vou pegar algum mob, vou pegar a galinha. Olhem só o que acontece. Nossa, bugou. Deixa eu ver se agora vai. Ah lá, lá. Ela passou por cima e morreu, como se pegasse fogo. Pena que não sai o frango assado, né? É bem divertido. O legal também, galera, é o Ghast, que ele, quando você está no modo survival e ele te ataca, ele não solta aquela bola de fogo. Então, a bola de fogo, quando atingir o solo, ela vai explodir fazendo o mesmo aspecto. Deixa eu spawnar um aqui pra vocês verem. Olha só, agora ele tem que voar, né? Vai embora, neném. Olha lá, hein? Eu vou mudar meu modo e... Ai, meu Deus, olha só, olha só. Bum! Que legal, de novo. Bum! Ai, vou morrer. Ai, caramba. Olha só que legal, galera. Muito divertido. Ah, foi embora o safado. Bacana também é com o Creeper. Opa, travadinha. O Creeper também, olhem só. Vem, vem, explode. Nossa, o Creeper tá lerdo, hein. Ó lá. Bum. Nossa, que bacana. Olha essa fumaça. Vamos spawnar mais um. Vai, vai, Creeper, explode. Uou, bem divertido. E também, se você não conferiu o mod de hoje de manhã, que é a flecha que explode, olha só, também funciona. Pena que com ela dá um pouquinho de travada, né, porque são dois mods juntos. E olha só que bacana. Espero que vocês tenham gostado do mod, que se chama Explocraft. O mod vai estar na descrição. Espero que vocês curtam o mod, dêem um like favorito no vídeo e fiquem com meu grande abraço. Porque, lembrando, eu sou o Bill. Fui.